disse a mãe de Jesus, no dia 13 de julho de 1917. Se atenderem aos meus pedidos, a Rússia se converterá, e terão paz. Se não, espalhará seus erros pelo mundo, promovendo guerras e perseguições à Igreja. Sabemos que os pedidos da mãe de Jesus não foram atendidos, e a Rússia espalhou seus erros pelo mundo, inclusive aqui no Brasil. Prova disso são os partidos comunistas, instalados em nosso país há muitos anos. Enquanto que a política, a economia, os grandes problemas sociais, as mudanças sorrateiras na legislação, que estão nos fazendo sucumbir a interesses escusos, e nos submetendo àquilo que nós não queremos, ou nos surrupiando a liberdade. O povo se satisfaz com o carnaval, o futebol, e mulheres bonitas, aquela velha forma de controle romano. Pão e circo. É isso que os comunistas e alguns grupos ligados a eles fazem. Eles sabem como agradar o povo, patrocinando o carnaval, contribuindo para a construção de grandes estádios de futebol, incentivando a produção de filmes imorais, através da Lei Rouanet. E através do Bolsa Família, que a princípio é uma coisa boa, eles iludem as famílias pobres, para angariar votos. Eles usam de uma falsa bondade, para agradar aos desinformados, e poder controlá-los. Nossa Senhora identifica a maciça divulgação do ateísmo marxista pela propaganda comunista. Usando todos os meios de comunicação disponíveis, e a sua ampla difusão por todo o mundo, para criar uma civilização materialista e sem Deus. Arrastando nesta avalanche ideológica um grande número de nações e populações. Trata-se de perceber que estamos em uma guerra espiritual, mas nós pouco usamos das nossas espadas de luta, a nossa oração, penitência e jejum, na causa de defender o Brasil da investida comunista. A humanidade distanciou-se da verdade, e os meus pobres filhos caminham cegos espiritualmente. O demônio conseguiu enganar os meus pobres filhos, e eles não aceitam mais as leis divinas. A cada dia, cresce o número daqueles que já não acreditam, e a humanidade caminha para o abismo da autodestruição. Dobrai vossos joelhos em oração. A vossa nação beberá o cálice amargo da dor. Uma grande revolta se espalhará pelo Brasil, e a morte estará presente em muitas praças e ruas. Vamos rezar, pedindo a Deus que a transição presidencial do próximo ano seja feita de forma pacífica. De cada riso e dor, de cada espinho e flor, construa a casa do meu Senhor. Com que o mundo abandonou, de cada pé.